보면서 들어가 할 때 찾아 나머진 바빠 개설레임 바꾸는 사람들 시간만 지나가 자신감 가지고 해. Gente, cheguei do treino. Hoje não foi o melhor dos meus dias no treino? Não foi, mas eu fiz. Nossa, gente, eu não sei. Eu consegui fazer o primeiro 28 minutos, mas quando foi na parte de abdominal, eu não sei. Eu tô com uma dor aqui, tipo, nessa parte aqui. Gente, eu não sei se é gases. Parecia que ia estourar alguma coisa, sabe? Então aí eu não forcei, porque eu tava com muita dor. Não sei o que que era. É, eu já coloquei aqui, ó, minha roupinha de guerra, porque hoje é dia de lavar banheiro. Vou dar uma limpadinha em tudo. É, acabei de jogar cloro no quarto do meu pai. Gente, a minha casa está extremamente bagunçada, extremamente mesmo, tá? O chão, porque choveu, entra pó, entra com a grama. Gente, tá suja mesmo. Preciso lavar a louça. Eu coloquei aqui, ó, feijão pra cozinhar. Vou cozinhar e congelar, né, um pouquinho. Então, essa é mais uma parte. E vou dar uma lavada no banheiro, que já tá aqui, ó, no esquema. Ó. Tá vendo? Tá tudo no esquema, já deixei de molho aqui. Ó, gente, limpei o meu primeiro banheiro. Limpei rapidinho esse aqui. Agora eu já joguei cloro no outro. Tô limpando aqui, ó, o quarto do meu pai. Vou tirar o lençol agora. Aqui tava cheio de bolsa, sabe? As bolsas das viagens. Até hoje a gente não tinha tirado daqui, porque tava com uma casinha de marimbondo lá onde fica a portinha. Aí o Rafael tirou a casinha de marimbondo lá. E aí ele vai levar as malas, tá vendo? Que tá indo ali lá pra cima pra guardar. I know I let you down. I made the same mistake. I am the worrying kind, resting my life away. Limpei aqui já o meu quarto. Daqui a pouco eu vou colocar a cama, tudo bonitinho. Vou deixar um pouquinho assim pra dar uma respirada. Aqui, ó, já tá tudo limpinho, o banheiro também, ó. Aí o quarto das crianças já tá limpo também. Aí daqui a pouco eu coloco o lençol limpinho. Eu tenho que dobrar essas cuecas e meias também. Mas o bruto já tá, no meu pai também. Aqui eu já troquei o lençol já. Bom, gente, tava aqui. Até agora eu terminei de limpar os quartos, tudo. A Rafa lavou a louça pra mim. E aí agora eu vou tomar um banho, que eu tava fazendo uns trabalhos lá, que eu falei pra vocês que eu ia fazer. Eu tava mexendo com as coisas, o site e tal. Agora eu editei também meu vídeo. E agora eu vou tomar um banho, que eu vou fazer as unhas. Minha cunhada tá aqui pra fazer a unha. Então eu vou fazer minha unha. Acabei também de estender roupa. Eu já estendi lençol. Lençol não, toalha, já secou. E agora eu estendi as roupas. Deixa eu mostrar pra vocês. As crianças estão brincando aqui, ó. De mamãe. Ele é o papai. Olha lá. E a minha roupa lá.
Olá. Olá. Olá, gente. Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. Have a Netflix marathon, Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way back. Saiba que Deus, ele faz além. Ele faz além de tudo aquilo que a gente pode ver. Às vezes a gente não enxerga o que ele tem feito, mas ele tá trabalhando, sabe? Muitas vezes ele trabalha em silêncio, né? Então, descansa o seu coração em Deus, sabe? É engraçado que às vezes a gente, sei lá, a gente não tá bem, sabe? E a gente às vezes não sente, a gente se sente fraco, sabe? E é engraçado que nessas horas parece que tudo vai desmoronando, né? Quando a gente se sente mais fraco, assim, quando a gente não tá bem, sabe? Parece que tudo vai se desmoronando, né? E aí tem um versículo que diz assim, quem é fraco numa crise é realmente fraco, sabe? Então, diante dos problemas, a gente tem que ser forte, mesmo que pareça ser difícil. Mesmo que não é fácil, a gente precisa ser forte, sabe? Porque se a gente fraquejar na hora dos dias difíceis, a gente sempre será fraco, né? Então a gente tem que aprender nos dias difíceis a lutar, nos dias difíceis lutar, sabe? E não desistir não, porque muitas das vezes a gente acha que a gente é fraco e a gente acha que a gente perdeu, mas não, sabe? Deus é com você. Então, ele, por mais difícil que seja, ele vai estar com você nessa, sabe? É só você chamar Deus pra te ajudar nessa, pra que ele lute essa batalha com você. Porque ele luta e ele é fiel, sabe? Ele jamais desampara aqueles que nele confia. Então, se você confia em Deus, se você coloca a sua vida diante de Deus, pode ter certeza que ele estará com você, mesmo nos dias difíceis, sabe? Então, se tem uma crise aí, passe fortes, tá? E não esquece que Deus, ele faz além, né? De tudo aquilo que a gente pode ver. Então, não se preocupe, tá? Porque Deus é contigo. Cafezinho, gente. Vou colocar. A minha mãe fez um bolo de limão, né, mãe? É. Minha mãe fez um bolo de limão. Um toalha de café. Quê? I know I let you down. I made the same mistake. Eles pediram ao pessoal da escola, a gente mandou uma listinha do que é pra mandar pra escola. Então a gente tá colocando os nomes. Rafa tá raspando aqui, ó, pra colocar o nome do Gustavo. E aí não é tudo que é pra mandar, então a gente tá separando. Aí a gente acha várias, uma caixa, gente, cheia de lápis.
As crianças vai passando de série, vai ficando os lápis. Olha, isso aqui é do Felipe quando ele tava no segundo ano, ele já tá no quinto. Olha quanto tempo que já tem. É que eles gostam bastante dessas coisinhas, né? De ficar pintando. Aí minha mãe tá aqui, ó, apontando, vendo os que estão bom e os que estão ruim. Estamos fazendo uma limpa aqui. E aí, tem alguém já cheiroso, pronto para dormir, né? Deita embaixo da coberta. Tira o lençol pra você deitar no lençol. Eu vou bagunçar meu cabelo. Vai bagunçar seu cabelo? Uhum. Não tem problema, mas a gente penteia. Hoje já tô sem força, gente. Vou deitar agora, dormir. A gente deu um trato em todas as coisinhas aqui das crianças. Já arrumei tudo bonitinho já. As coisas do Gu já tá na bolsinha pra ele levar. Já tá todo mundo deitado. E eu vou dormir agora gostoso. Que amanhã começa tudo de novo, né? Amanhã continua nossa rotina, continua, as coisas continuam, então a gente tem que tá firme e forte, né? E é isso, gente. Vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Ó, não se esqueça de colocar um coraçãozinho aqui nos comentários pra mim, deixar um like no vídeo, que você vai estar me ajudando bastante, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo.